A volta da pausa para a data FIFA será de novidades para o elenco do Botafogo. Luiz Henrique e Jefinho, dois dos reforços que sofreram com lesões neste começo de ano, devem estar treinando com o elenco já na volta. Eles se recuperam de problemas no adutor da coxa direita e na panturrilha esquerda, respectivamente. A informação é do GE. Aos poucos, o departamento médico do Glorioso, que ficou cheio neste começo de temporada, vai se esvaziando. O volante Patrick de Paula, que não joga há mais de um ano, por conta de uma lesão grave no joelho, já está liberado da fisioterapia e em processo de recondicionamento. O goleiro John, com uma contusão no músculo posterior da coxa direita, também está perto de voltar às atividades. O zagueiro Pablo segue em tratamento do problema muscular que teve, não revelado pelo clube. O Botafogo deu folga de 4 dias ao elenco, durante a pausa para a data FIFA. Os jogadores se reapresentam na próxima sexta-feira e iniciam preparação para o primeiro jogo da final da Taça Rio, no dia 27. Compartilhe sua opinião nos comentários. E se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.